Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim para a gente pintar folhas de tulipas. Olha só o nosso risquinho. Hoje eu vou fazer a pintura desse fundo, vou começar a pintura desse fundo e vou fazer essas folhas com vocês. Para esse fundo, eu vou usar para as partes mais profundas do desenho, o rústico. As partes mais profundas que eu falo são esses cantinhos, assim, esses vezinhos, essa parte que fica mais central no desenho. Vou dar sequência com tijolo, rústico e tijolo. Se você não tiver esses tons, você pode estar usando sépia ou terra queimada, e no lugar do tijolo você pode estar usando caramelo, siena natural, que também vai ficar bom. Vou emendando bem essas tonalidades. Não vou usar nenhum diluente para essa pintura. E veja só, eu puxei o tijolo, cresci ele um pouco, e para melhorar a emenda entre os dois, eu coloquei um pouco mais do rústico. Agora eu vou terminar essa parte para esse fundo com branco. Eu vou pintar ele assim bem simples. Vou pintar como se tivessem essas flores com essas folhas e, no entanto, não tivesse aí enfeites aí por trás do nosso desenho. Apenas uma sombra mesmo. Com esse branco, eu vou sumir esse tom tijolo em cima do nosso tecido. De certo que o branco do tecido e o branco que vem, que a gente compra, eles são diferentes, mas dá pra gente dar uma boa apagada nessa tonalidade que sai do centro do nosso desenho para cima do tecido, fazendo um acabamento. Os pincéis que vou usar, esse que eu vou usar para o lado de fora será um pincel maior. Para a parte de dentro, dependendo do espaço, vou usar um 14 ou um 8, um 10, enfim, um pincel que me permita não borrar o meu risco. Eu não quero borrar os elementos aí, folhas, flores, enfim. Eu quero apenas pintar essa parte aí de dentro, e para a região de fora, que eu quero ir sumindo com essas tonalidades, vou pegar o número 20, que ele é maior, pelinhos inteiros, ele vai me ajudar a fazer um trabalho mais rápido. Olha só, vou passando ele e vou tipo que apagando o encontro das minhas tonalidades com o tecido onde não há pintura. Se você quiser deixar isso manchado, você pode deixar, mas fica muito a seu gosto. Hoje eu vou querer fazer essa pintura assim mais lisinha, essa sombra mais lisinha. Nessa parte de baixo, eu fiz a mesma coisa. Eu comecei com o rústico, dei sequência com o tijolo e agora eu estou usando o branco para ir sumindo essa tonalidade também aí em cima do meu tecido. Esse espaço, ele é menor, ele é mais fechadinho, então eu peguei pincéis menores também. Para esses cantinhos, eu peguei o número 6, essa parte mais profunda, e conforme eu fui me afastando, eu fui aumentando a numeração dos meus pincéis. Você pode começar com 6, mudar para o 10, 14, 20. Olha só. E assim eu vou fazendo a mistura dessa tonalidade para sumir ela no meu tecido. Alguns diluentes e até mesmo clareador de tinta para tecido às vezes ajuda nesse processo, mas hoje eu vou trabalhar assim, sem nenhum diluente, sem nenhuma ajuda, apenas pincéis e tintas. Para minha folhinha, eu enchi essa daí com verde grama. Com o verde pinheiro, eu vou escurecendo alguns cantinhos. É nossa primeira sombra, não é nossa sombra definitiva ainda. Esse pincelzinho, o pincel número 8. Para encher isso aí, eu usei um pincelzinho número 10. Estou agora arrumando as sombras, enfim, detalhando um pouquinho
com esse pincel número 8. Veja que o verde pinheiro, ele vai sim escurecendo os cantinhos, mas levemente, ele não deixa tão marcado. Vou marcar um pouco essa região central, fazer aqui uma separação, duas partes. No entanto, eu não vou deixar uma nervura. Geralmente, essas folhas, elas não cabem uma nervura assim marcada. Essa tonalidade mais clarinha que eu vou usar aí é o verde kiwi. Olha os pontos onde eu vou usar ele, deixando luminosidade. E outra coisa, eu vou puxar essa tonalidade, deixando a minha folhinha um pouco riscada. Eu não quero fazer a pintura para ela, os tons emendados demais. E esses risquinhos, eles precisam ser na vertical, ou pelo menos saindo no sentido do cabinho da folha para a pontinha dela. Essa daí ela está por trás, porém no espaço bem aberto. A gente pode usar de uma boa luminosidade para ela. Mas também fica a seu critério. Você pode aproveitar essas que estão por trás para deixá-las numa tonalidade um pouco mais escura e as que estão para frente uma tonalidade mais clarinha. Dando continuidade a essa folhinha, esse pedacinho aí faz parte dela, eu vou encher essa parte aí com verde pinheiro mesmo. Já tá uma região mais central do desenho, uma região que pede um pouquinho mais de sombra. Com verde kiwi, eu vou colocar uma luminosidade, mas também riscando um pouquinho. Para sombra dessa, você pode estar usando o verde pântano. Se você não tiver o verde pântano, você pode usar o preto mesmo, vai ficar bom. Só pegue uma pequena porção. Vou deixando também riscadinho. A ideia não é uma pintura muito lisa, passar demais o pincel para emendar muito essas tintas. Essa outra folha, eu vou, olha, enchendo essa região aí com o verde grama. Para essa parte onde cabe uma sombra mais marcada, eu vou passar o verde pinheiro. Lembre-se, pode ir colocando essa tinta, deixando-a riscadinha. Não precisa emendar ela demais. Vou sempre marcar uma separação, dar uma profundidade aí para esse centro. Essa região aí embaixo, onde se encontra por trás da flor, eu também vou escurecer um pouco com esse verde pinheiro. Essa folha, embora esteja mostrando a parte de baixo dela, ela esteja dobrada, mas a gente vai dar um pouco mais de luminosidade, deixar ela num tom mais clarinho, porque ela está na frente, bem à frente. A região de sombra dela será essa parte aí de cima. Então, esse cantinho aí que eu tô marcando aí embaixo, também precisa ficar escurinho, olha, entre as pétalas. É um espaço pequenininho, mas que eu vou colocar aí uma porçãozinha do verde pântano, porque cabe uma sombra mesmo mais marcada. Nessa hora, eu peguei um pincelzinho número 6, bem cortado e lixado, para que eu não borre as minhas pétalas. Olha só, aí em cima, vou puxar também uma porção de verde pântano. É essa região mais escura, essa curvatura, que cabe mesmo uma sombra bem mais marcadinha. Essa região central, eu também vou deixar ela assim mais marcada, mais escura.
Essas folhas, geralmente, elas apresentam uma certa curvatura, como se fossem separadas em duas. No entanto, não uma nervura como aquelas folhas mais arredondadas, menores. Vou fazendo aquele trabalhinho também riscado. A parte direita, vou deixar ela mais escura. É a região que está recebendo mais sombra por conta da dobra da folha. E de luminosidade, eu também vou colocar aí, olha, o verde kiwi. E vou riscando, tá vendo? Essa parte de baixo mais afora, vou deixar mais clarinha com o kiwi. E a parte de cima eu vou marcar mais para deixar risquinhos. Você pode estar usando o pincel de lado, porque ele marca mais esses risquinhos. Essa região aí do lado esquerdo, você pode deixar ele bem marcadinho e bem mais claro. Pode levar uma quantidade maior do verde kiwi. Essa folha está em cima. Cabe mesmo colocar para ela uma quantidade de luminosidade maior, não demais. Embora você possa estar deixando sua folhinha mais clarinha do que isso, fica bem a seu gosto. Esses risquinhos, veja que eu vou deixando ele assim bem marcado, mas eu vou apagar um pouco para que essas tonalidades se emendem, não fiquem aí risquinhos soltos em cima dessa folha. Veja que ela é uma pintura bem simples. O cuidado é que ela é uma folha grande. Na hora da gente fazer esses risquinhos, a gente pode, em vez de deixar riscado, deixar manchado. E a ideia é que a gente consiga fazer os risquinhos. E para a gente conseguir melhor isso aí, vai puxando, ó, no desenho da folha, as tintas que você vai colocando, você vai puxando, seguindo o desenho da folha e fazendo risquinhos mais longos que der. Depois você dá uma apagada para emendar isso aí. Veja que essa parte de cima eu estou enchendo com verde kiwi, essa grande porção. E vou terminar de encher tudo isso com verde grama. Vai emendando bem essas tonalidades, mas lembrando de deixar já no sentido riscado. Esse contorninho que eu vou colocando aí lateral é porque essas folhinhas, elas não são muito fininhas, né? Elas são um pouco grosseirinhas, mais grossinhas. Então, a gente vai, olha, colocando uma luminosidade aí para dar uma ideia de volume para ela. Essa região toda aí eu vou passar. Se você quiser, você pode escurecer até um pouquinho a parte de cima, para deixar só um contorno mais clarinho em volta. Eu tô usando aí pincelzinho número 4, tinta só de um lado. Você pode estar usando pincel número 2, pincel 0. Depende muito também de como está a sua tinta. Se ela estiver muito grossa, fica mais difícil de fazer esse trabalho. Olha só, em cima eu tô colocando um pouco do verde soft para deixar bem mais luminosidade. Se você não tiver na sua casa esse verde, você pode estar usando até mesmo o branco, tá? Pode usar palha, o branco, alguma tonalidade mais clarinha. O azul bebê também fica bom. Olha como eu vou colocando isso, deixando a ideia de risquinhos. Eu não vou emendando demais essas tintas, mas uma coisa é certa. Se você tiver muita dificuldade em fazer esses risquinhos, você pode estar fazendo pintando a sua folhinha com as tintas bem emendadas, tá? Não vai ficar ruim. Você vai apenas observando, tentando colocar os pontos de sombra e de luz onde estão. Olha só, pegando tinta mais para um lado do pincel e vou puxando.
Essa outra folha, ela está por trás de tudo isso. Eu vou buscar deixar ela um pouco mais escura. Eu vou começar pintando isso aí com verde pinheiro. Observa os pontos que eu vou pintar com verde pinheiro, tá vendo? E vou terminar o restante dela com o verde grama. Essas emendas de verdes, você pode fazê-las bem feitas, é a base, ou você pode já ir dando a ideia de riscado. Como essa folha está mais atrás, esse riscado ele já vai ficar mais suave, mais tranquilo. Eu emendei bem as minhas tintas. Não é que eu não vá colocar aqueles risquinhos, mas para já eu emendei bem minhas tintas. Tô colocando uma porção a mais do verde pinheiro aí para melhorar essas emendas. Deixar elas mais fortes. Quando eu pintei minha folha, na tentativa de emendar as tintas, eu suavizei mais o espaço que caberia à sombra com o verde pinheiro. Agora estou corrigindo um pouco isso. Para a sombra principal da nossa folha, nós vamos usar o verde pântano. As regiões que já estavam um pouco mais escuras vão ganhar mais sombra ainda. Vai ganhar uma porção de verde pântano ficando mais escurinha. Olha só, essa parte aí toda que se encontra embaixo desse cabinho, da outra folha, da flor, tudo isso vai ganhando sombra. Pega um pincel aí bem lixado, bem cortado, tinta só de um lado do pincel ou só na quina do pincel, dependendo da necessidade, para que você não borre nem a flor, nem o que já está aí pintado. Para essa região aí em cima, eu vou passar um pouquinho de verde pistache. Eu vou começar a jogar outros tons para as nossas folhas. Veja que não vai fugir do contexto que iniciamos, porque eu vou colocar os tons que usamos unindo outros tons. Ou seja, nas outras folhas nós usamos o verde pinheiro, nós usamos o verde grama. Nessa daqui eu vou usar o verde pistache, mas eu usei também os outros tons. Veja que esse verde pistache, eu vou colocando ele assim, deixando mais riscado. Ele me dá uma folha mais amarelada, no entanto, mais escurinha. Uma vez que ela está por trás e que eu quero ter esse tom mais escurinho para minha folhinha. Na hora de colocar esses risquinhos, cuidado para não deixar tintas soltas aí em cima. Busque aí emendá-las bem. Vou começar com o verde pinheiro, a pintura dessa outra folha. Olha só tudo isso aí que eu vou pintar com o verde pinheiro. Vou dar sequência com o verde grama. Tô emendando bem também essas tonalidades. Vou pintar uma boa parte dela assim, tentando manter os espaços, principalmente essa dobrinha, olha, de sombra. Se ao acaso você puxar muito verde grama para cima desse verde pinheiro, principalmente para esse cantinho dessa dobrinha, reforça o verde pinheiro porque é importante que fique escuro esse cantinho. Essa folha ela é bem longa e olha o que eu estou usando aí agora. Eu estou usando o verde oliva. O verde oliva ele foge um bocado do nosso contexto. No entanto, ele não vai ficar ruim aí, sendo utilizado na mistura com esses outros tons. Peguei aí um pouco do verde grama para unir melhor esses tons. O branco do grama dá uma suavizada nesse tom seco do verde oliva. E observe você que a gente pode ir brincando bastante com as tonalidades que a gente tem aí em casa.
Se você não tem essas cores para fazer suas folhas, não tem problema, pegue um verde claro para substituir aquele que eu estou usando como mais claro, pegue verdes escuros para substituir aqueles que estou usando como os lugares pintados com os mais escuros e vá pintando sua folha. Não tem por que se preocupar em manter as tonalidades que estou usando. Se falta alguma delas, substitua por algo que lhe pareça mais próximo. Caso você tenha poucas cores em sua casa, você pode estar pegando aí um verde escuro, um branco ou um verde claro e o preto. E você vai apenas seguindo onde está mais escuro e onde está mais claro, ou seja, você vai só olhando os pontos de luz e de sombra. E assim você pinta todas as suas folhas. Olha só, eu vou aí mesclando verde oliva e verde grama. A parte de verde pinheiro, a parte de maior sombra, ficou para essa região aí embaixo. Eu não vou mais usar o verde pinheiro para a parte de cima. Conforme eu fui para a ponta da folha, eu fui usando do verde oliva e do verde grama. E para terminar, para finalizar isso aí, eu vou pegar, olha, um pouco do mostarda e vou terminar de encher isso aí. Use o mostarda, use o siena natural, amarelo canário, a cor que você tiver em suas mãos. O ocre ouro também é uma boa opção para colocar para essa região. Eu estou usando mostarda. Vou misturar bem, deixar essa tonalidade aí da pontinha dessa folha assim mais queimada. Você pode estar fazendo um acabamento na pontinha mesmo com sépia, para dar a ideia de que essa folha está mais envelhecida. Mas eu vou deixar ela assim, eu vou fazer as misturinhas dessas tonalidades, a emenda delas, e vou deixar ela apenas com essa luminosidade, mais que uma luminosidade para a pontinha da folha. Veja que eu tô tentando manter todos os tons aparecendo, ou seja, eu vou puxar, vou emendar isso aí, mas cuidado para não puxar demais esse verde em cima desse mostarda e não sumir com ele. Verde oliva, vou escurecer mais essa região, essa separação que eu sempre coloco para elas, sem deixar excesso. Para a dobrinha da nossa folha, a pintura é comum, igual todas as dobrinhas das folhas. A gente procura escurecer um pouquinho a parte de fora, para dar um sentido de arredondar isso aí. Olha só, eu escureço, deixo essa partezinha de fora mais escurinha. Você pode estar usando aí o verde grama, que é o meu caso, ou o verde pinheiro. Enche essa região do lado de fora, deixa, olha, um pouquinho esfumaçado para receber melhor a outra tinta. E eu vou colocar para essa região do lado de dentro o verde soft. Faz esse contorninho com cuidado para você não borrar, mas se você borrar um pouquinho, eu só corrigir com o verde pinheiro, a parte de dentro de sua folha. Esse verde soft, você pode subir ele e descer também ele pela borda de sua folhinha, para dar aquela ideia de que ela não é aquela folha muito fininha, ela é mais enlarguecida. Ela é mais grossa, vamos assim dizer. Essa região de baixo que fica atrás de folhas, de flor, eu vou colocar o verde pântano, deixando aquela sombra mais marcadinha. Veja que o verde pântano que eu coloco, eu não puxo ele demais, eu deixo ele mais voltado para a região onde ele se encontra, ou onde a folha se encontra embaixo dos outros elementos. Essa parte central, vou escurecer também um pouquinho. Essa dobrinha, você pode também estar colocando um pouquinho do verde pântano,
Não precisa levar lado a lado, mas você pode colocar. Veja que até o momento eu fiz essa pintura bem emendada, mas você pode já ir fazendo ela riscadinha. Olha o ponto onde eu tô colocando o verde pântano para minha dobrinha. Bom, gente, eu quero falar mais uma vez com as pessoas que me mandam mensagens, várias mensagens até eu recebo, de pessoas dizendo, Eline, tem... Bom, gente, eu quero também falar um pouquinho com aquelas pessoas que sempre me reclamam que tem legenda no vídeo, que fica aparecendo aquelas letras e que atrapalha visualizar os detalhes de alguns espaços quando eu estou pintando. Não sou eu que coloco legenda nesse vídeo. Você está com a legenda do seu aparelho ligada, você precisa desativar essa legenda para que pare de aparecer. Eu não posso fazer nada aqui da minha casa quanto a isso. Pede para alguém desativar a legenda do seu aparelho, caso você não saiba fazer, embora eu tenha já até colocado um videozinho aqui no nosso canal mostrando como desativar essas legendas, ou essa legenda do seu aparelho. Olha só, gente, agora eu tô colocando aí um pouquinho do verde soft e nessa hora eu vou deixando aqueles risquinhos em cima da minha folhinha, vou deixando mais marcado. Veja que eu vou apagando tanto esse verde soft que dá a ideia de que eu coloquei aí uma porção de verde kiwi, não é? Parece até que foi o verde kiwi. Mas não, eu tô colocando o verde soft e puxando bastante ele no sentido do cabinho da minha folha para a ponta dela. No caso, esses risquinhos ficaram bem aqui na horizontal, não é? Ao contrário da primeira que pintamos. Mas o sentido dela é do cabo para a pontinha da folha. Eu vou puxando bem esse verde soft e deixando apenas marquinhas de risquinhos aí. Não precisa ficar aqueles risquinhos bem fininhos, mas que fique a ideia de que eles existem. Essa outra folhinha talvez seja mais difícil da gente fazer. Dentre essas, não é que ela é muito difícil. Eu vou começar a pintura dela com verde soft, vou dando sequência com verde kiwi, veja que ela tem uma porção assim bem mais clarinha aí nesse centro. E você vai observando mais ou menos o tamanho que eu vou marcando em cima dela, as proporções, com essas tonalidades mais clarinhas. Olha que eu vou puxando, riscando, tá vendo? Para já ir ficando pronto isso aí. O verde soft, deixei ele mais curtinho, mas para o encontro entre esse cabinho e essa folha. Agora, eu vou pegar o verde grama e vou dar continuidade. Observe que eu vou fazer essas emendas deixando riscado. Olha que tá ficando marcadinho. Nessa hora, eu puxo o meu pincel de lado, tá vendo? Quando a gente vai puxando assim o pincel de lado, vai deixando mais riscadinho, vai facilitando já isso aí pra gente, o nosso trabalho. Eu vou terminar toda essa região aí com o verde grama. Agora, com o verde musgo, eu vou marcar um pouquinho aí em cima, deixar uma tonalidade um pouco mais quente para nossa folhinha. Veja que a gente brincou bastante com as cores. Nós usamos verdes bem diferentes. Lugares a gente deixou ela com verdes com mais branco, lugar com verde dando a ideia de mais seco, verde oliva. E esse daí, o verde musgo, que dá a ideia de uma folha mais novinha, que parece ser o caso dessa, não é? Então, vou passar esse verde aí pouquinho. Não leve grandes quantidades, a ideia é modificar um pouco essa tonalidade. E agora, com o verde pinheiro, eu vou começar a colocar umas sombras. O verde pinheiro, ele dá uma sombra mais suave.
Colocada essa sombra de verde pinheiro, eu venho agora com o verde kiwi, vou passando ali pequenas porções aí em cima para dar a ideia de ruguinhas. Sabe aqueles risquinhos que a gente estava colocando em cima das nossas folhas? Eles representam umas ruguinhas sobre elas. E como a gente tem essa dobrinha aí, assim, mais marcadinha, a gente pode deixar essas ruguinhas mais, vamos dizer que mais evidente. Pelo menos para esse lado, para essa região. E em cima dela a gente deixa apenas aqueles risquinhos aparecendo. Esse lugar mais profundo, eu vou colocar um pouquinho de verde pinheiro, mas cuidado para não descer demais esse verde pinheiro, que essa tonalidade mais clarinha aí do centro de nossa folha precisa aparecer, tá? Nessa hora, você pode estar distribuindo aí uma porção do verde soft, ou você pode estar acrescentando uma porção maior do verde kiwi, para deixar assim com a luminosidade mais marcada. Estou colocando soft mesmo. Veja que essa folha, ela foi um pouquinho assim mais trabalhada. A gente precisa ter um cuidado maior em fazer ela, observar um pouco mais. Essa curvatura que ela tem aí, a gente clareia um pouco para dar profundidade àquela região lá dentro. Essa parte aí, a gente deixando ela mais escura, a gente faz que uma curva, como se tivesse uma depressão bem marcada aí. Essa parte onde fica embaixo do botãozinho, você pode escurecer um pouquinho, dando a ideia de que esse botão está aí bem próximo, que é encostando nessa folha. Ou você pode não colocar essa sombra, dando a ideia de que esse botão está mais acima, mais separado. Se quiser aprofundar mais essas rugas que tem em cima dessa folha, você escurece nessa parte onde já está um pouco mais escurinho, você só escurecer um pouquinho mais. Para essa outra folha pequenininha que tem aí, eu vou fazer a pintura dela com verde pistache, vou encher toda com verde pistache, será a base da nossa folhinha. Ela é pequenininha, pegue pincéis pequenos. Eu tô usando aí um pincel número 4. Essa parte de baixo dela, eu vou colocar um pouco de verde musgo. Olha só, vou marcando isso aí com verde musgo, deixando ela num tom mais claro, mais forte. Passei agora um pouco de verde pinheiro, não se preocupe, não vai se emendar com a folha de baixo. Veja que eu fiz aqui um contorno assim mais marcado. A parte de cima, essa profundidade que tem, eu vou marcar ela também com verde pinheiro. Vou marcar, olha, lado a lado, fazendo um contorno bem visível, bem marcadinho. Tô passando aí um pouco de verde soft, deixando mais suave essa região. Ela precisa ficar bem marcadinha aí, bem aparente. Eu tô mesclando um pouquinho do soft com o pistache. Eu não quero que nenhum dos dois fique na sua tonalidade total, pelo menos para esse encontro com esse cabinho, da folha com esse cabinho. Essa parte de cima, você pode ir colocando luminosidade com o verde soft. E essa folhinha é assim mesmo, ela fica sumida, um pouco discreta aí no meio dessa outra. Ela aparece sim, mas ela aparece um tanto discreta, mais suave, quase que se emenda. Passei mais um pouco do pinheiro, nessa região aí embaixo. A minha preocupação com ela tem sido mais em esconder o contorno.
contorno que eu fiz aí com o meu carbono, para não ficar aparecendo ali forte demais. Só arrumar um pouco essa região central, a parte central dela é mais escura e a parte que está mais próxima de nós, essa borda, ela fica mais clarinha. Para essa pontinha aí, eu vou colocar um toquezinho do verde soft. Veja que é pouquinha coisa, algo bem discreto. Vou colocar o verde soft para essa pontinha, para essa região de cima, para ela ficar mais marcada, mais aparente. Tô arrumando a parte de baixo, que tá bem apagadinha, e vou reforçar aí o verde soft, ele vai aparecer bem. Esse é um pincel número 2, tinta só de um lado do pincel, pouquinha tinta. Cuidado com a quantidade de tinta que você leva nessa hora. Terminada essa nossa folhinha, eu vou pintar a parte de baixo dessa outra. Essa região aí, você pode deixar ela escura. Eu enchi ela toda com verde pinheiro. Vou passar agora uma porçãozinha de verde grama, um toque do verde kiwi aí em cima. Você pode estar usando o soft, só cuidado para não emendar muito com esse central. Um pouquinho de verde kiwi aí é o bastante. Essa região ela é mais escurinha mesmo, pode deixar ela assim. Se quiser, pode colocar até um pouco de verde pântano na parte de baixo dela. E para essa curvinha aí. O verde soft que vou colocar aí, eu vou espalhar bem ele em cima dessas tonalidades, para que dê luminosidade, mas que não fique aparecendo em sua tonalidade, assim, mais forte. Aí, eu vou passar um pouquinho do verde pântano. Eu quero que faça aparecer uma certa curvatura para essa região. A região de onde sai esse cabinho. Então, esse trabalho de sombra com o verde pântano e de luz com esse verde soft vai arredondar isso aí, fazendo aparecer. Mas veja que é uma região que eu deixei assim bem escura. Para esse cabinho dessas flores, eu vou encher tudo isso com verde pistache. Terminado esse verde pistache, eu vou começar a colocar sombra aí embaixo com verde pinheiro. Essas tonalidades não vão se emendar. Vai ficar uma boa separação aí. Vou colocando esse verde pinheiro, dando preferência para a parte de baixo. A parte de cima eu vou deixar para colocar luminosidade. Eu vou tratar de deixar essas cores melhor emendadas, diferente da folha. Aí, eu já estou espalhando um pouquinho de verde musgo. Começamos com o pinheiro. E agora, vou dar continuidade à minha sombra com verde musgo. Olha que ele se separa bem das tonalidades da folha embaixo. E, no entanto, deixa uma boa sombra para esses cabinhos aí em cima. Você pode reforçar essa sombra se você quiser. Mas, para já, eu vou colocando essa porção de verde musgo em cima desse verde pistache. Lembrando que o encontro do cabinho com a folha, eu coloquei o verde pinheiro. Olha só, essa parte aí de cima, deixo bem marcadinha. Aí, eu vou levando tinta só de um lado do pincel. O meu pincel é um pincel número 14, aquele pincel velhinho, mas que tem uma ótima utilidade. Vamos misturar bem esses tons, não deixe riscado para o cabinho, igual a gente fez nas folhas. Esse cantinho aí, eu vou colocar um toquezinho do verde pinheiro. Esse encontro desses dois cabinhos. Aí, em cima, também eu vou colocar um pouco de verde pinheiro. É uma sombra mais marcada por conta dessa curvatura que tem aí.
E para essa região de cima eu vou com o verde soft. Gente, você pode estar usando aí para substituir esse verde soft também o amarelo bebê, viu? Vou arrumar melhor meu cabinho. Se você borrar essa folha, se você borrar muito, você corrige com o verde pântano. Se você borrar pouquinho, você faz uma correção com o próprio verde soft, enlarguecendo um pouco o cabinho. Esse aí de baixo eu também vou colocar. E agora eu só vou melhorar um pouco os meus contornos. E para esse cabinho vão apenas essas tonalidades. Bom, gente, para hoje a nossa pinturinha é isso. Essas folhas, esse fundo. Logo mais eu volto para a gente pintar esses botões. Beijos e até o próximo vídeo para a gente dar continuidade à nossa pintura.